Fala galera do canal do Vavá, sou o Palestra Itália, passando pra falar pra vocês se inscreverem no canal, deixar o like que é muito importante, tá bom? Valeu, tamo junto. Mas o show foi adiado, então não vai acontecer. Não, era Coldplay. Piorou, João. É. Morreu mais ainda, João. Porque o Coldplay tá adiando alguns shows. A Leila é fortíssima. É, essa banda é ótima, adoro. Aí a Bahia em casa, depois Atlético Paranaense fora. Fortaleza em casa. Se a matemática continuar exatamente a mesma na diferença de pontos, o Palmeiras já na rodada de 35 já teria a confirmação do título. Aí depois, Cuiabá fora, estreia o América Mineiro em casa. Estreia do Hendrick contra o Cuiabá. Ah, não, só falta ser contra o Inter na última rodada, no Beira-Rio. A informação que eu tenho é que o Hendrick joga contra o Curitiba, quinta-feira. Rio. A informação que eu tenho é que o Hendrick joga contra o Curitiba, quinta-feira. Olha. Da Rio. A informação que eu tenho é que o Hendrick joga contra o Curitiba, quinta-feira. Olha. Da Rio. A informação que eu tenho é que o Hendrick joga contra o Curitiba, quinta-feira. Olha. Da Rio. A informação que eu tenho é que o Hendrick joga contra o Curitiba, quinta-feira. Olha.